Aí, pessoal, bom dia. Bom dia. Bom, eu vou reservar o nosso GP às 10 de hoje para falar de algo que aconteceu 30 anos atrás, né? Ontem, dia 30, em 1987, 30 de outubro de 87, era uma sexta-feira e acontecia o primeiro dia de treinos para o Grande Prêmio do Japão, em Suzuka. Naquela época, os treinos de sexta-feira, havia a sessão de treinos livres, é claro, mas havia o que a gente chamava de treino oficial. Era uma forma equivocada, né, de chamar o primeiro treino classificatório, porque os treinos de sexta e sábado é que formavam o grid de largada. O treino de sexta-feira, a classificação de sexta-feira, tinha uma importância, porque muitas vezes os pilotos não conseguiam melhorar seus tempos no sábado, acontecia alguma coisa, podia chover, enfim. Era até legal. Hoje, com a evolução dos carros e com a maneira como as pistas mudam de condição de um dia para outro, talvez isso não faça tanto sentido. Talvez fizesse sentido se pudesse ser formado o grid com a soma de tempos, né? Os tempos de sábado hoje em dia são sempre melhores do que os treinos, do que os tempos de sexta-feira. Mas enfim, era o primeiro treino classificatório. E o título estava sendo disputado entre Nigel Mansell e Nelson Piquet, os dois pilotos da Williams. O Piquet estava com 12 pontos de vantagem em relação ao Mansell, numa batalha dificílima aquele ano, porque ele tinha sofrido um acidente em Imola, e esse acidente na Tamburello não tirou o Piquet da temporada, porque os exames médicos não eram tão rigorosos na época. Mas ele, depois de muitos anos, confessou que passou o resto daquela temporada com problemas para pilotar o carro, problemas de visão, noção de profundidade, reflexos. Foi muito difícil, porque a pancada foi muito forte, né? E mesmo assim, o Nelson foi tocando o campeonato, e naquela sexta-feira, faltavam duas corridas para acabar o campeonato, né? Para acabar o Mundial, Japão e Austrália. E o Mansell bateu forte em Suzuka, nos S's, e acabou sendo vetado pelos médicos, vetada a sua participação na corrida. Por isso, naquela sexta-feira à noite, o Piquet foi declarado campeão. Quer dizer, como o Mansell não ia correr no Japão, a diferença era de 12 pontos. Mesmo que o Nelson não pontuasse, restaria mais uma corrida apenas. O Mansell poderia fazer 9 pontos e não conseguiria alcançar o piloto brasileiro. Então, num dia 30 de outubro, 30 anos atrás, nossa, passei a mão na frente da câmera, coisa mais primária. Nelson Piquet conseguiu o seu terceiro título mundial. Ele já tinha sido campeão em 81, em 83, pela Brabham, com motor Ford primeiro, BMW depois, e com a Honda, na Williams, ele conseguiu finalmente o seu terceiro campeonato mundial, numa disputa que foi dificílima, não só pela questão do acidente de Imola, mas também porque havia uma disputa interna na Williams muito grande. Equipe inglesa, piloto inglês, a equipe do Mansell, né, os mecânicos, técnicos, engenheiros, tudo mais, fazendo de tudo para que ele fosse o campeão. E o Piquet teve de usar de todas as suas artimanhas para muitas vezes iludir a equipe vizinha, para que ela não copiasse os acertos do seu carro e tudo mais, e com isso derrotar internamente uma parte do time que estava realmente trabalhando para o Nigel Mansell. E colaborou para essa dificuldade o acidente que o Frank Williams tinha sofrido no ano anterior, quando voltava de um teste em Paul Ricard. O Piquet estava perto com o carro atrás. Foi o acidente que deixou o Frank Williams paraplégico, né? E o Frank estava afastado das atividades da equipe e se recuperando. Então foi realmente uma batalha duríssima. O Nelson contou com o pessoal do seu time ali, do seu staff, internamente também, é claro, porque sempre há uma disputa interna em qualquer equipe, é assim, e conseguiu aquele título de forma brilhante. 30 anos já se passaram. No ano seguinte, o Piquet deixaria o Williams. A Williams também não teria mais os motores Judd, perdão, motores Honda, passaria a usar os motores Hud, até se acertar com a Renault alguns anos depois e voltar a ser uma equipe muito vencedora. E o Piquet também sairia da equipe, como eu disse, para correr na Lotus, que por sua vez estava já com a Honda. E essa parceria do Piquet com a Honda também era muito próxima, muito promissora, inclusive. E é que a Lotus acabou não fazendo um bom carro em 88, todo mundo se lembra, 88 foi o ano da McLaren com a Honda ser campeã com a Ayrton Senna. Então fica aqui a lembrança desse grande título, né? Nossas homenagens a Nelson Piquet,
Que, como eu costumo dizer, ixi, gente, eu tô falando muito, já tem mais de 5 minutos esse vídeo. Como eu costumo dizer, quando me perguntam qual foi o melhor piloto brasileiro dos três campeões, Fittipaldi, Piquet e Senna, eu costumo dizer que o Emerson foi o mais importante por abrir as portas da Fórmula 1, da Fórmula Indy depois. O Piquet, o mais interessante de todos, inclusive como personagem e com a sua história de vida que o levou à Fórmula 1, a maneira como ele chegou lá. E o Senna dos três, o melhor? Tendo a dizer que sim, ou pelo menos o mais rápido, aquele que acabou tendo mais popularidade, carisma, vitórias, números mais convincentes, mais sólidos, né, do que os outros dois. Mas são pilotos de um nível muito parecido na sua história na Fórmula 1. Parabéns ao Piquet, 30 anos, espero que ele tenha se lembrado, claro, se não se lembrou, alguém lembrou para ele, e fica aqui a nossa homenagem, tá bom? Valeu, GP, às 10 volta amanhã. Sabe que horas? Às 10. Não tem mais controle, gente. Pifou de vez, não acende mais a luz, tá uma desgraça. Então é no dedão mesmo. Valeu.